o sistema mocado, focado pelo lado oposto. E o que seria proposto, eles impedem. E uma fita que tá acontecendo, que tá bem vivida, esse povo não sabe porque eles continuam escondendo. Pronto, pra que segue a copa. E o bico caiu na rede. Eu vou vender paia por uma onça e falar pra ele que é do Brandis Marrom, baby. Então limpa o pé no tapete, que a copa devia ser copo pra as crianças matar sede. Calma, Helu. Como calma, a revolta é volta. Vem da faca me chamar na raiz. Eu matava com mais de uma vez por todas. Minha raiva se multiplica. Eles me dão trinca e me chamam de zica. Sem saber que a minha ambição é outra, mano. E a minha ambição é outra. E a revolta que chama isso. Uma criança sem esperança. Com lança, com a raiva, com a raiva. E tem vários que...